Olá, gente, como vocês estão? A gente vai começar a fazer alguns vídeos apresentando alguns projetos que a gente já fez. E para começar, a gente vai falar do projeto que a gente acabou de acabar, a Casa Zeb, do José, da Vilma e do filho deles, o Lucas. Os desafios principais para esse projeto foram pensar em duas fachadas principais, já que o terreno é de esquina, aproveitar as vistas orientadas para o oeste, trazer privacidade em um terreno relativamente pequeno e integrar a área gourmet com a garagem. Seguindo as premissas iniciais do projeto, a gente dispôs as funções da casa da seguinte forma. Para preservar a privacidade da área de lazer em relação ao vizinho e à rua, a gente optou por colocar ela na divisa direita do lote. E dessa forma, a gente também conseguiu preservar a vista das salas e da cozinha. Além disso, uma das coisas mais importantes para eles era a vista das duas suítes, do José e da Vilma e do Lucas. Então a gente colocou essas duas suítes nas extremidades da casa. E com isso a gente colocou o escritório no meio para preservar ele do sol poente. A gente criou basicamente dois volumes para casa, um voltado para a rua, com as duas fachadas principais, o que foi um grande desafio integrar essas duas fachadas principais, e um volume mais recuado para trazer privacidade. Esse volume é mais horizontalizado e segue o terreno. O terreno tem um pequeno caimento de uns 2 metros e pouco de altura, o que permite a gente o melhor dos mundos, né? Que é preservar a integração entre os ambientes, a privacidade e a vista de toda a casa praticamente. Para fazer isso, o próprio caimento do terreno já se encarrega de deixar a piscina, a área de lazer, 1,5 metros acima da rua. E complementada com uma pequena mureta de uns 90 centímetros de altura, faz com que a privacidade da casa seja preservada à direita por essa mureta, né, com uma altura total de quintal da rua de 2,40 metros, e à esquerda, com relação ao vizinho, pelo próprio volume da casa. O interessante é que essa mureta, olhando da parte de dentro, ela tem só 90 centímetros, então não prejudica a vista. Ainda sobre essa questão da privacidade, como a sala ficou recuada em relação à rua, a gente não tem aquela entrada principal marcada para a sala ou para o hall. A gente fez uma entrada principal na própria divisa, então essa entrada dá para a área de lazer. Do lado dessa entrada principal fica a área gourmet. E uma das coisas que os clientes queriam muito era que a área gourmet e a garagem tivessem uma área relativamente integrada, que no dia a dia fossem divididas, mas que eventualmente, quando eles fossem fazer uma festa um pouco maior, uma reunião com mais pessoas, eles pudessem abrir as duas e usar a garagem como uma extensão da área gourmet. E aí, para fazer isso e para deixar ela fechada, já que a garagem não tem portão, a gente colocou os painéis de MDF entre as duas de correr. Assim fica fácil de, no dia que eles quiserem abrir, eles podem simplesmente tirar os painéis do meio e ter aquele grande salão, todo integrado com a área de lazer, a piscina, as salas, a cozinha, né, para ter dentro de um terreno relativamente pequeno, essa grande área de convivência. Por esse vídeo é isso. Se vocês gostaram de alguma solução, deixem aqui nos comentários. Deixem aqui também se vocês gostaram de ver esse formato de vídeo com a gente falando sobre o processo criativo. E logo logo a gente vai colocar mais vídeos falando sobre os outros projetos. Então a gente aguarda vocês. Até a próxima.